Via 2, sentido Rio Grande da Serra da Escuta. Prosseguirá a viagem obedecendo parada em todas as estações e seguindo os limites de velocidade da linha. Comunicarei em vários pontos da linha para lhe passar os procedimentos. Boa viagem. Atenção no pátio de Paranapiacaba. Recebemos ordens de MRS. Estação de Campo Grande na Via 2. Tempo de parada é de 30 segundos. Obedeça o limite de parada.
viagem a Rio Grande da Serra pela via 2, não tendo necessidade de entrar na via 3. Fecho a frente. Necessário reduzir a velocidade e acione a buzina. Estação Rio Grande da Serra. E atenção, esse trem está a serviço.
Posição de entrada na estação de Rio Grande da Serra. Infectimita vem informando que o trem prestará serviços até a estação Luz. Tempo de parada de 30 segundos, obedeça.
desembarcar, cuidado com o voo entre o trem e a plataforma. Thank you.
com posição em Guapituba, via 2. Chiclete no chão.
Estação Capuaba. Thank you.
C60. Estação Santo André. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.